Um exemplo de paternidade. Existem vários tipos de pai. Pai, avô, bisavô. É o amor que interessa. Senhoras e senhores, Rui Racene, um amigo do programa. Bem, a gente está aqui com o Rui Racene, que trabalha com festas temáticas, faz eventos, enfim, faz uma série de coisas. Agora, tem uma coisa que ele faz muito bem, é filhos. Ah, 4 filhos, 13 netos, 2 bisnetos, na minha vida tudo é rápido, pai desde os 17 anos, casamento maravilhoso, uma mudança de opção, de vida, mas tudo bem, família aceitou, na boa, entendeu? Minha vida, de manhã eu sou funcionário público, trabalho para o governo, e à noite trabalho com shows, festa temática, já trabalhei em produções e áreas de LS, com a Laura de Vison, entendeu? E outros eventos, Duquesa, entendeu? Com a The Week, trabalho na Pecato, em vários tipos de festas, com um público alternativo, jovens, um público jovem, entendeu? Já estou me preparando para uma próxima festa. E ano que vem estarei no teatro fazendo o papel da Laura de Vison, que foi um presente que me deram, uma pessoa com muito carinho. Agora, voltando um pouco, fora você trabalhar muito, fazer muita coisa artística, você é pai, é avô, é bisavô? Agora bisavô. Tem um bisneto que vai fazer 2 anos e veio outro que tem meses, da minha neta, que mora fora do Brasil, entendeu? Uma família maravilhosa, tem minha mãe, minha tia, que moram comigo. Eu tenho uma filha, temporão, de 26, e um netinho que está na minha casa desde que nasceu, que hoje está com 7 anos. Aquiles Racene, que é uma das minhas paixões da minha vida. Presente divino. Qual é a maior sensação, ser pai ou ser avô? Olha, eu senti, olha, pai foi um momento ótimo, mas ser avô é um momento tremendo, entendeu? Parece uma continuidade. E agora, ser bisavô. Quando meu primeiro bisneto nasceu, eu tomei um susto. Porque eu, jovem, já tenho um bisneto, muito bom. Mas ser avô, eu acho que é o melhor momento. O que é mais difícil para um pai? Como você, ou para um avô, o que, que você acha que é mais difícil para você educar? Porque o avô, ele deseduca, né? Não, eu ultimamente não estou fazendo o contrário, eu não estou deseducando não. Porque eu tenho meu neto, todo mundo brinca, como teu neto mora com você? Você tem que educar, entendeu? Eu deseduco e educo ao mesmo tempo. Entendeu? Por ele morar comigo, Aquiles, no caso de 7 anos. Os outros não. Os outros eu deseduco, eu não estou educando ninguém, entendeu? Estou deseducando tudo. Mas o Aquiles não. O Aquiles eu mantenho, educo, porque mora comigo. Então é aquela parte paterna, de complemento, porque eu não estou morando com o pai, está morando com o avô e com a filha. Então eu faço o papel de pai, né? Então eu tenho que educar, né? Mas é maravilhoso. Família é tudo, entendeu? É o que eu falo para muitos amigos meus que são gays. Adotem, porque a paternidade é a melhor coisa do mundo. Eu não sou o Rui que eu sou hoje, completo, se eu não tivesse essa família maravilhosa. Obrigada, Rui. Nada, um prazer. Sempre Cida, entendeu? Te rever, você sempre linda. Obrigada, gente carioca, levando para você tudo que é de bom. E hoje a gente fala sobre paternidade. Esse é meu bem.